No. Você quer, Zé? Quer levar? E aí, quer levar? Não, não, pode ir. Quer levar? Quer levar? Esse monte de... Tá falando um monte de coisa aí, o que quer dizer? Não tem quantidade de satélite suficiente. Aí você subiu assim mesmo. GPS is not located at the altitude is limited to 6 meters. Como é que ele registrou? Please do not fly beyond the visual range. The number of GPS is insufficient. It will affect the hovering effect. Peraí que eu tô torando ali. Pay attention to flight position mode. The number of GPS is insufficient. It will affect the hovering effect. Then the return accuracy. Please pay attention to flight. The number Olha lá, ó, mensagem de vento rápido, ó. Please pay attention to flying. The number of GPS is insufficient. It will affect the hovering effect and the return accuracy. Please pay attention to flying. Mexe no gimbal. Pera aí. Deixa eu só sair do prédio aqui. Ah, tá, tá aqui. É, tá mais, né? É que o Vitor tá economizando demais. É, eu fui até aqui, ó, e voltei, ó, deu RTH, você lembra naquele dia? Você consegue levar ele até ali sem dar interferência? Nesse prédio ali? Nessa área aqui, ó, da Via Expressa. Quando for assim, você tem que virar o drone pro alto. O drone ou... O controle. O gimbal dele não passa quando ele tá nivelado, já vai pra baixo, né? É. Não passa pra cima, não. Ah lá, você tem que deixar o controle assim, pra nessa ele. Nessa posição. Tenta colocar ele lá, dentro, nesse circunferência. Qual circunferência? Aqui? Aqui dentro, você atravessa pra lá. Quando eu puxei o zoom, ele deu RTH automático. É porque tem um prédio aqui, senhor. Tem o prédio, Zé. É. Por que não tem zoom? É alguma pendência de autorização? Quando ele saiu, a DJI lançou. Esse prédio ali vai fazer da RTH. Ah, tá. Já tá tendo perda de. Ainda não, mas. Olha lá, eu ainda tô com imagem. Só que esse prédio ali dá interferência, velho. E o indicativo de interferência? Aí, eu já tô lá, ó. Eu já tô na bordinha. Esse zero. Aí, eu tô na borda. Olha o gimbal mexendo. São fulto, é luz bruto. Intima de com força e que os bico fica mudo. Nós dá de bonézão, mó chaveco no subúrbio. Muriçoca tá bolado e quando vira aqui não é susto. 10 horas da noite, diploma tá na rua. Neon no painel, talismã no porta-luva. Na taça um contrial, pelo amor, na moral. Nos bazuco rap, grita as periga, paga um pau. Vem, que nem expresso, um degrau de arrisque. Boyzinho da classe nobre, lá de Civic e whisky. Nós tem 6 bocas, tem chevette astucioso. Aqui é carro de malandro, caravan cabuloso. Na rua é o comboio, em ritmo febroso. Sobe e desce no morro e expulsa seu divoso. Um bico na BR, pois da blitz nós não passa. O doca tá em cima, liga o som que não dá nada. Carro de malandro, carro de malandro.
íntima quando vira fina. Indubitavelmente pelas ruas da perifa, os marafa sente um beck. Na quadra rola um rap de porta-mala aberta, nemo racha dos moleques só. Firmeza e ó, nos becos só da nós. Na quina do sigilo é só apagar os faróis. Disposição de sobra, quem vê na madruga corre. Em toca de aranha, muriçoca não dorme. Em carro de malandro, comédia não tem carona no trajeto. Da quilombo da época até minha goma, sempre esperto. No meio dos polícia nós disfarça, só no sapatinho, pá, fazendo um graça. Um camufla, camina no banco, carona é mato. Na porta do colégio, quem tá no corre tá ligado. Febroso assim como o pôr do sol avermelhado. É que nos olhos de Bob na balada de sábado. Farol desligou, parou, abriu as quatro. O polícia paisana no boteco grilado. Também quatro vagabundo cabuloso, ó as prata. Malandro é malandro e quem não vinga desembaça. Carro de malandro, carro de malandro. Carro de malandro, chama quando vira quina. Carro de malandro, carro de malandro. Bote dos bruxos na madruga, nós trincou. Passou batido quando o polícia gritou. Ali é carro de malandro, pega, pega lá quem é. Mas através do fumê nem dá pra ver os boné. Pega, pega os seis boca na BR, quer é vir, passa é mal. Paga um pau quando o motorzão treme, danada. 10 minutos da quebrada, tamo em casa. Para no beijo na boca e desce uma gelada. Só na adrenalina, quem é? Os cu-corre. Ha, nós tamo aí, amanhã mais um porre. Só de rolê, pago um pau se não correr. De boinha, claro, tô ligado que o bom é viver. Não quis por mal, passa a bola que já era. E tima quando vira aqui, não é só carro de favela. Carro de malandro, carro de malandro.